Redações e artigos científicos que incentivem a igualdade entre homens e mulheres podem ser premiados. As inscrições podem ser feitas até amanhã pela internet no endereço igualdadedgênero.cnpq.br. Os vencedores do prêmio Construindo a Igualdade de Gênero vão receber equipamentos de informática e bolsas de iniciação científica, mestrado e também de doutorado.